Eu passei a minha vida inteira me sacrificando por isso aqui. E não é por ter pago uma nota promissória que você vai querer mandar no nosso Aras Mas agora. não é só pela promissória, pai, é por tudo. Ninguém mais quer trabalhar para você. Danem-se os traidores. Não é danem-se, não. Nós precisamos do Bernardo, do Nelito, da nossa equipe que conhece, que se dedica e que vai ajudar a gente a tirar o pé da lama, da que você atolou o nosso Aras. Vitória!